Trips e Pedro Gonçalves, os Dead Combo, obrigado por terem vindo ao Pipo Show. Obrigado, nós. Este cenário não é assim propriamente algo que vos seja estranho no vosso universo. Eu sei que vocês há uns anos atrás tinham tido uma secreta vontade de fazer um concerto num espaço destes. Como é que foi finalmente concretizar esse sonho? Foi bom, é um bocado... é duro, pá. Eu tenho algum respeito pelas pessoas que trabalham aqui. Estás ali a andar à volta e a tocar, não é fácil. Não é nada fácil. De alguma forma, vocês com os Dead Combo conseguem tocar em palcos intimistas, como foi o caso de hoje, e provavelmente há muito tempo que não acontecia tocarem num local tão pequeno, mas também tocam em locais bem maiores. Aliás, com o sucesso que os Dead Combo têm tido, é cada vez mais familiar que isso aconteça. Foi por isso que sentiram também a necessidade de adicionar músicos aos Dead Combo para fazerem agora como vão fazer a aula magna? Sim, também. Por várias razões. Uma é que somos só dois, chega uma altura que, quer dizer, não podemos tocar tudo e mais alguma coisa. E depois também, por outro lado, também ouvirmos a nossa música com outros instrumentos e com arranjos de outras pessoas. E também, por um outro lado, também para tocar em palcos assim grandes, também ajuda bastante ao espetáculo. Uhum. Para esta aula magna, vocês vão ter a Orquestra das Caveiras e vão ter ainda mais alguns convidados que vão cantar. Revela-me um pouco disso. É o Camané, que vai lá cantar umas músicas connosco. E depois um coro que é as Vibras do Chiado, que são duas raparigas que vão lá ajudar a malta a fazer a festa. No Dead Combo existe uma mistura, se calhar, entre Portugal, África e até o México, ou pelo menos alguma América. Como é que vocês, de alguma forma, equilibram tudo isso? É um processo normal? De onde é que, no fundo, surgem essas influências? As portuguesas e africanas? São eventualmente mais fáceis. Malta, somos dois tipos ecléticos a ouvir música. Tanto gostamos de rock, metal, música africana, blues. Basicamente música que achamos que é boa música. E isso surge naturalmente. Também, se calhar, surgiu desde o princípio. E pronto, e vamos andando com essas influências. Basicamente surge, às vezes, o Pedro faz uma malha, epá, isso faz lembrar isto ou aquilo. Pronto, vamos por aí.
vocês têm um passado de rockeiro bastante, bastante grande. Os Dead Combo nascem de uma necessidade de mostrar o outro lado de, das pessoas, que, do Pedro Gonçalves e do Todd Tripps. Pá, isso até, os Dead Combo nascem ao fim e ao cabo do, eu falo por mim, do, pá, já estava cansado de andar a telefonar ao pessoal, pá, bora aí ensaiar. E tornou-se cada vez mais complicado, às vezes, juntar as pessoas para fazer, no caso dos Lulu. Depois aquilo acabou e, pá, e resolvi, pronto, gravar umas malhas sozinhos de guitarra. E o Pedro também vem de um lado também do jazz, também, uhum. Já estava assim um bocado... Estou um bocado farto aquilo também. Farto, e então, pronto, ao fim e ao cabo, juntou-se a fome com a vontade de comer e assim surgiu, pronto. Vocês incluem-se naquele tipo de bandas que gostam de complementar, fazem viagens dentro da vossa cabeça quando estão a fazer a música, quase cada um de vocês está a fazer um filme dentro da sua cabeça ao mesmo tempo que o está a musicar, não? Sim, quando estamos a fazer as músicas às vezes até acontece a malta estar, vamos para aquela parte em que o gajo vai correr atrás da miúda e depois dá-lhe a facada ou não sei o quê. Um gajo até queria assim umas imagens mais cinematográficas. Esse lado negro ao mesmo tempo. Sim, né? Sim, sim. Sim, é sempre um lado negro, popular também, de rua, principalmente de rua. Um bocado histórias dos bailes e das facadas, um bocado desse lado. Faca e alquidar, exato. Os putos a roubarem maçãs, essas coisas. Não, também cinema mudo, assim, um bocado de Lisboa antiga também, das Palmeiras, Lisboa um bocado tropical. Nesse lado, o lado que também põe um pé para a África, se calhar, vocês acham que de alguma forma Lisboa hoje em dia é uma cidade mais cosmopolita do que era há 20 ou há 30 anos atrás e que permite também que vocês recebam todas estas influências? Sim, a Lisboa é muito mais cosmopolita do que há uns anos atrás, não é? Lisboa antigamente era muito do pessoal que vinha do campo para Lisboa, não é? E Lisboa sempre foi um sítio de partida e de chegada. Mas agora, sei lá, se fores o Almirante Reis, não é? Desde ali do Martiniz até, sei lá, Arroios, pá, parece que estás assim em Nova Iorque em 1970, sei lá. Tens todo o tipo de raças, de pessoas. Acho que isso é fixe. Para terminar, a vossa aventura com o Anthony Bourdain foi amplamente falada. Já resultou alguma coisa desse travar de conhecimento com o Anthony Bourdain e com a produção do No Reservations? Para já, pronto, ela vai no dia 30 de Abril, acho eu. Vai para o ar o episódio de Lisboa, em que a malta entrou e tal. E depois ele também, quando estava cá, convidou-nos para fazer bandas sonoras de outros programas. Para a frente, que é uma grande honra, muito fixe. Mas a cena fixe é que a malta, pronto, fomos escolhidos para fazermos a cena e só que não sabíamos quem ele era. E depois começa uma data de malta amiga assim: epá, vocês vão fazer o programa com o gajo? E só aí é que começámos a perceber que realmente os únicos gajos que não conheciam éramos nós. Toda a gente o conhecia. É um gajo porreiro. Gostamos. Olha, foi um prazer. Obrigado. Obrigado. Até à próxima. Obrigado. Thank you.
Thank you.